Fala, galera, estamos de volta. Então vamos lá. Ah, fudeu. Ah, fudeu com vontade. Caralho. Eu não faço ideia. Um momento, tá, né? Deixa eu ver aqui. Nome 2. Thank you.
С собой розу. Sei lá que faz isso, rapaz. Cantinho, finalzinho. Será que é Suriname? Não, não pode ser. Tem um central, Guiana, vazio, aqui entra no Brasil. É antes do Brasil? É antes do Brasil. Não, tá tão bom. Ah, esse aqui não foi por algum motivo. Vamos ver aqui. Fica aqui. Bom. Eu fiz o fácil, né? Mas agora os outros vão ser uma foda, hein? Mas é isso, galera. Então nós já vamos, acho que, ficar por aqui. Que eu não manjo nada dos outros países. Olha isso.
De fato, eu não conheço. Então é isso, galera. Falou e até o próximo vídeo. Não sai daí que nós já voltamos.